Nada, cara. É uma surpresa, uma surpresa dessa, Nossa, eu não tava esperando assim, cara. Foi como que fala, não é dedicação, como fala? Ela foi que ia me fazer uma surpresa, mas eu não fiz ideia. Eu achei que ia ser um doce. Ela escolheu, entre todas as surpresas, ela escolheu uma surpresa que me emociona.